like a smoking mirror. Don't wanna believe, but far too long they've been plotting on me. The story's unfolding now, it's a conspiracy. DJ Rockstar. Starting to feel like a deja vu. I remember being here, must be a glitch in the matrix. Look around, they all got the same face on. I'm standing by the phone, someone call me. Bring me to life. Perdeu a posse de bola, a bola voltou com o Kleber. Acelerou com Pará, a marcação do Bruno Aguiar. Perfeita cobertura do zagueiro do Sport. Atingiu a bola apenas no carrinho. Condição legal, vem o Grêmio. Marcelo Moreno foi na direção do gol. Kleber tá passando, Moreno foi para cima, driblou. Bruno Aguiar recupera. Bote certíssimo do Bruno Aguiar. Conseguiu evitar uma jogada mais perigosa do atacante Marcelo Moreno. Chega bem o time do Serra. Bruno Aguiar na marcação. Cássio vai para cima, pedalou. E aí conseguiu dar o tapa, tocar para fora. O Bruno Aguiar é escanteio para o Serra Talhada. Falta favorecendo a equipe do Atlético, já batida lá na frente para o Diego Souza. Chegou, tocou para o Obino, o zagueiro chegou junto, hein? Bruno Aguiar chegou junto, escanteio favorecendo a equipe do Atlético. Ragnon Alves. Chega na marcação por baixo dele, tira bem o Bruno Aguiar. Foi na bola, foi limpo. Bola volta no Dagoberto, tenta de novo, cruzamento lá na segunda trave, Rafael saiu, deu um soco, a bola fica por ali, Miranda rasga lá dentro da pequena área o Bruno Aguiar. Olha que bolão do Cássio, pro Joãozinho, Serra Talhada na área, defendeu o Magrão, olha a sobra, salvou o Sport, Bruno Aguiar. A barreira do Corinthians ali na meia lua, Bruno Aguiar bate na trave. Mandou na trave o Bruno Aguiar. Que susto agora para a torcida do Corinthians. Júlio César já tinha ido, né? Novamente Rivaldo, bom cruzamento para a área, olha o gol! Tá na rede! Gol! Do Sport! Apareceu na área como um atacante, o zagueiro se jogou na bola ali, uma espécie de um voleio, deixou a perna no ar, empata o jogo em Salvador. Peri, Vitor Caicó pediu, Bruno Aguiar conseguiu o corte e vai sair outra vez, ó. O zagueiro do Sport vai-se embora para o campo de ataque. Tá golando lá para o Leandro, chega bem o Galo, olha aquele cabeça lá do Bruno Aguiar. Diego Souza ali pelo meio, lançamento para o Tardelli, cortou Bruno Aguiar. Passou, pediu Luciano Henrique, passou a bola, Caçarrato na hora do cruzamento, não saiu não, tá valendo. Luciano Henrique ficou esperando o escanteio, Bruno Aguiar meteu o pé direito na bola, jogou para o ataque e olha, pode dar certo, Jaime. Para o Diogo Oliveira, Bruno Aguiar. Olha que jogada do Bruno Aguiar, vai embora o zagueirão do Sport, mais uma finta e a falta marcada. O 4 do Sport contra o 4 do Salgueiro. Que jogada do Bruno Aguiar, Lúcio. Song on so many different dials, 'cause I got more than a disciplined child. So when they see me, everybody barack, barack. Man, I'm like a young gun, fully black, barack. I cry teardrops over the massive attack. I only make hits like I work with a racket and back. Look at my jacket and hat, so damn berserk, so down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. People work hard just to get all their salary tax. Look, I'm just a writer from the ghetto like Mallory Black. Man, where the hell for the I used to be the kid that no one cared about. That's why you have to keep screaming till they hear you out.
the strain. They say the money is the root to the evilest ways. But have you ever been so hungry it keeps you away? Made. Now my hunger would leave them amazed. Great. It feels like a long time coming. Bam. Since the day I thought of that cunning plan. One day I had a dream, I tried to chase it, but I wasn't going nowhere. Running, man. I knew that maybe someday I would understand. Trying to change a tenner to 100 grand. Everyone's a kid that no one cares about. You just gotta keep screaming till they hear you.